Oi, gente, pra quem não sabe, meu nome é Renata. Eu já criei esse canal faz uns 6 meses, talvez. E eu costumava fazer vídeos em inglês, mas bastante gente tem falado que gostaria de assistir meus vídeos, mas não entende inglês. Então eu decidi fazer em português dessa vez pra facilitar um pouco aí a vida de todo mundo. E eu queria compartilhar com vocês, então mostrar pra vocês os vídeos que eu li na segunda metade de 2020. Então, na segunda metade de 2020, eu li um total de 26 livros e no ano inteiro foi um total de 44 livros. Eu separei eles aqui então em algumas categorias, vou mostrar pra vocês. Vou começar então com os livros de fantasia. Eu li Fantastic Beasts and Where to Find Them. Eu fiz já um vídeo sobre essa série de livros da Biblioteca de Hogwarts, então quem tiver interesse e gostar de Harry Potter, vou deixar aqui nos cards, aqui ou aqui em algum lugar. Então, pra quem quiser assistir. Eu li também Os Crimes de Grindelwald. Eu li um outro de fantasia que eu vou falar pra vocês que eu não gostei nem um pouquinho. The Girl Who Drank the Moon. É a garota que bebeu a lua, ou a menina que bebeu a lua. E eu decidi reler a saga Crepúsculo. Então, eu li o primeiro de novo, o Twilight, o Crepúsculo. Agora, os livros de romance que eu gostei bastante. Então tem esse aqui, The Bookshop on the Shore. Eu não sei se ele já tem uma tradução para o português, mas esse aqui foi um dos livros que eu mais gostei esse ano. Foi uma leitura super gostosinha, levinha. Apesar de ela tratar de uns assuntos bem sérios aqui nesse livro, o livro inteiro fluiu de um jeito assim tão gostoso, foi tão leve, sabe? Foi bem agradável de ficar lendo. Então eu gostei muito desse aqui. Aí eu li What a Girl Wants, escrito pela Lindsay Kelk. Também não sei se tem esse livro em português, mas seria o que uma garota quer. Foi uma leitura média, assim, sabe? Não foi nada demais, mas foi legal. Esse livro aqui eu achei na rua. Aqui é bem comum quando alguém não quer mais alguma coisa e deixa na frente de casa, perto do lixo. E aí quem quiser pode passar e pegar. Eu li também The Holiday, escrito pela Erica James. Esse aqui foi bem legal, gostei. Denial. Esses dois aqui, eu já falei num vídeo anterior, eles vieram numa caixinha que eu assino aqui na Inglaterra, que se chama Tea Time Bookshop. Então, todo mês eu recebo 4 livros e mais uns agradinhos. E esses dois aqui vieram na minha primeira caixinha. E eu li eles esse ano e foi bem legal. E um livro que todo mundo amou esse ano, que eu vi vários booktubers falando sobre ele, que foi tipo, nossa, o máximo, que é The Flatshare, que em português foi traduzido como Teto para Dois. É, foi uma leitura gostosinha, ele foi bem agradável, bem bom, assim. Mas não foi assim tudo aquilo que eu tava esperando, sabe? Porque eu vi tanta gente falando desse livro que eu pensei, meu Deus, vai ser o máximo. E foi médio. Não, não foi ruim, mas não foi tipo, nosso, meu preferido, sabe? E mais 4 livros que são um pouquinho diferentes dos gêneros que eu costumo ler. Um deles foi The Tattooist of Auschwitz, O Tatuador de Auschwitz. Eu amei esse livro. Foi maravilhoso, foi um dos melhores, eu acho, para mim desse ano. Ele é, obviamente, sobre Auschwitz. Ele é super pesado, porque o assunto é muito pesado, mas o livro em si foi muito, muito bom. Eu gostei muito, recomendo. Outro livro que eu acho que foi lançamento esse ano, não sei se já chegou no Brasil, o nome dele é Girl, Woman, Other, da Bernardine Evaristo. Ele é um livro bem diferente do que eu estava imaginando. É, não tem parágrafos demarcados, não começa com letra maiúscula. As frases às vezes não têm pontuação. É uma escrita bem livre, bem fora dos padrões, que conta a história de várias mulheres negras no Reino Unido. E cada uma tem uma história diferente e elas não seguem um padrão, né? Assim como essa escrita. Outro livro que eu li que não faz parte do que eu costumo ler foi esse aqui, Happy, é, Feliz, da Fernie Cotton. Tem várias atividades no livro que você pode ir fazendo. É, você mesmo pode ir escrevendo e tal, e completando, é como se fosse um autocurso, assim, né? Que você vai lendo, aprendendo, escrevendo o que você aprendeu. Você pode ir escrevendo as suas ideias, as suas metas, o que você planeja mudar, o que você acha que pode ser melhor. Então foi uma coisa bem legal, assim, foi bem diferente do que eu costumo ler. E outro que saiu completamente do que eu costumo ler, eu nunca tinha lido, foi esse aqui, Archie. Ele é um comic book, então ele. Vou tentar mostrar pra vocês, que não sei se vai, aparecer bem, mas é história em quadrinhos, né? Comic book. Que eu tava no clima de Natal, ainda tô um pouquinho aqui, né?
Então, o primeiro que eu li foi I Will Marry George Clooney by Christmas. Vou casar com o George Clooney até o Natal. E foi um dos livros mais legais desse ano. Foi super divertido, foi super leve. O meu plano era realmente deitar no sofá e ler um livro pra esquecer da vida e conseguir, sabe? Com esse aqui foi muito legal. Outro livro de Natal que eu li foi The Magic of Christmas, da Trisha Ashley, A Magia do Natal. Mas esse aqui foi uma decepção, eu achei bem chatinho, bem fraquinho a história. Desde o começo, assim, você já sabia o que ia acontecer. Aí eu meio que fiquei esperando uma reviravolta, sabe? Ah, ela tá... Porque eu pensei, não, ela tá fazendo eu acreditar o tempo todo que vai ser isso. Então talvez no final tenha um plot twist e daí eu vou achar o livro super legal, né? Mas no fim não, esse aqui... Pula esse aqui, tá? Não precisa ler esse aqui não, porque esse aqui não foi muito legal, não. Aí outro livro que eu gostei muito, muito, muito foi o livro da Katie Ford, The Christmas Stocking and Other Stories. Stocking é essa meia aqui que eles costumam pendurar na lareira ou na escada e encher de presente na noite de Natal. E eles são várias short stories, todas com o clima natalino. E foi super divertido porque eu li um pouquinho antes do Natal e deu pra entrar super no clima, assim, das comidas do Natal e tomar chocolate quente e tem história de amor e sair caminhar com o cachorro, e daí tem neve, foi super legal, sabe? Foi um livro bem divertido, bem gostosinho pra ler pertinho do Natal. E outro livro que eu li, de Natal também, que eu também gostei muito, é esse aqui, Just for Christmas, escrito pela Scarlett Bailey. Eu nunca tinha ouvido falar dessa escritora, e foi uma surpresa bem boa. Bem pra entrar no clima do Natal também. Então, pro Natal que vem, quem quiser, eu recomendo esse aqui também. E na segunda metade do ano, eu li também 9 clássicos, porque eu sempre gosto de dar uma intercalada. Ler um clássico, ler um livro levinho, depois ler mais um clássico, ler outro bobeirinha, mas eu gosto muito de ler clássicos. Eu li 2 livros da Jane Austen, foram eles, Mansfield Park e Northanger Abbey. Eu gostei mais do Northanger Abbey. Tá? O Mansfield Park foi mais sofrido, assim, pra mim, foi... A história é boa, Jane Austen é maravilhosa, ninguém nunca vai duvidar disso, mas foi um livro bem sofrido, bem longo, bem difícil, assim, uma história bem parada. Eu li acho que uns 3 livros no meio, assim, porque eu começava, eu não conseguia, aí eu voltava, mas consegui terminar. Posso dizer que li 2 livros da Jane Austen esse ano. Um clássico que eu amei foi Drácula, do Bram Stoker. Eu amei, amei, amei. Eu não tenho nem palavras pra descrever o tanto que eu gostei desse livro. Eu já tinha lido uma vez uma versão, short version, dessa vez eu li o livro original e, gente do céu, a história é ótima, leiam o Drácula. Li também Rilla of Ingleside, que é Rilla de Ingleside, é o último livro da coleção dos livros Anne of Green Gables. Li durante o ano todos os livros da série, eu amei, e esse último eu fiquei guardando, assim, esperando a hora certa pra ler, porque eu não queria acabar nunca, não queria que a história acabasse. Mas, nossa, foi bem, bem legal. Eu gostei muito também. Outro livro que eu amei esse ano foi A Little Princess, que é A Princesinha. É da mesma autora de Jardim Secreto. A gente tinha assistido o filme quando eu era criança. Eu assisti, sei lá, tipo, 27 vezes o filme. E, finalmente, eu comprei o livro e eu li esse ano e foi maravilhoso. Foi muito gostoso de ler. A história é maravilhosa. Essa edição que eu comprei é linda e foi um dos meus preferidos esse ano. Eu li também A Christmas Carol, do Charles Dickens, The Wonderful Wizard of Oz, Frankenstein e Wuthering Heights, O Morro dos Ventos Uivantes. O Morro dos Ventos Uivantes é um dos meus livros preferidos da vida. Eu amei esse livro, eu já tinha lido ele uma vez, eu lembro que quando eu li eu não entendi direito, foi bem difícil. E dessa vez também foi difícil, porque é uma leitura, uma escrita bem difícil, mas... Foi ótimo, foi lindo, foi maravilhoso, eu amei, amei, amei. É um livro bem forte, com personagens bem difíceis e malvados, e você não gosta deles, mas a história é ótima, a escrita é ótima, eu amei. Amei, é um dos meus preferidos, é um dos meus clássicos preferidos. E Frankenstein eu também já tinha lido, e esse ano eu li de novo, e eu amei como se fosse da primeira vez. Eu vivi a história de um jeito, assim, foi muito intenso. Essa minha versão aqui não é boa. Eles tentaram encurtar muito, assim, pra deixar o livro fininho.
E aí as letras são muito pequenas, acho que vocês nem conseguem ver. Eles tentaram utilizar a página o máximo possível, o máximo possível. Então essa edição não é boa, não gostei nem um pouco. Mas o livro é maravilhoso, a história é maravilhosa, a Mary Shelley é maravilhosa. Depois de ler o livro, eu assisti o filme Mary Shelley, que é com aquela atriz chamada Elle Fanning. E foi muito bom, o filme também foi muito bom, foi muito legal. Então, o filme veio assim pra fechar com chave de ouro a leitura e eu recomendo muito, muito, muito. Outro clássico, o The Wonderful Wizard of Oz, O Mágico de Oz. É bem a história do Mágico de Oz que a gente conhece mesmo, que foi adaptado para vários filmes aí, várias historinhas, teatro quando a gente era criança, que a gente assistia. E foi bem gostosinho também, é uma leitura bem levinha, bem facinho. Terminei ele bem rapidinho e bem, bem gostoso. Recomendo também para quem nunca leu o livro, né? O Mágico de Oz, pra quem já conhece a história, mas nunca leu o livro, fica aí a dica. E por último, A Christmas Carol, do Charles Dickens, que é Crônicas de Natal, eu acho, ou Contos de Natal, não tenho certeza qual que foi a tradução para português. É um livro bem difícil, que eu já falei num outro vídeo que eu fiz aqui, caso você não tenha assistido. Saiba que eu achei bem difícil de entender, porque Charles Dickens pra mim ainda é uma leitura bem pesada, é sempre difícil, mas a história é ótima, o livro é ótimo, vale a pena, fica aí a recomendação também. Então no total foram 26 livros na segunda metade do ano, de 2020. Eu espero que 2021 seja tão produtivo quanto esse com relação às leituras. Eu tenho ótimos livros aqui ainda pra ler, então eu acho que eu vou gravar um vídeo falando quais livros eu pretendo ler ano que vem. Eu queria ler todos os que estão aqui, mas eu imagino que não vai ser possível, não em um ano. E é isso, se inscreve aí pra quem quiser ver o próximo. E eu desejo pra vocês um ótimo final de ano e a gente se vê de novo no ano que vem.